seguinte, galera, estamos aqui nos Estados Unidos. Para vocês que estão acompanhando essa saga, eu e o Renan viemos atrás do senhor Renato, pois ele está exportando um carro raríssimo para o Brasil. Isso aqui começou uma história lá atrás e isso é uma vingança pelo que ele fez pelo Renan, o que ele fez com a gente. E seguinte, a gente só quer uma coisa, a gente quer esse carro. A gente quer esse carro. Eu quero ver, eu quero revelar, quero tocar, quero tirar foto, quero andar, quero roubar esse carro aqui nos Estados Unidos. Então, seguinte, estamos aqui num bairro, ó, vou até mostrar pra vocês. Esse aqui é um bairro dos Estados Unidos, isso aqui são as casas deles. Isso aqui é a casa, esse é o quintal. E o mais interessante, tá em época de Halloween, eu gosto muito de mostrar pra vocês. Olha que coisinha mais linda. Mas seguinte, hoje é dia de falar com o nosso informante. Pela primeira vez, a gente falou por telefone, por mensagem, só que agora, que é o meu medo também, a gente vai encontrar ele pessoalmente, mas se isso for uma emboscada dele, eu e o Renan está lascado, porque infelizmente ele é a única pessoa que a gente pode confiar. É a única pessoa que a gente tem. Mas então, é agora que a gente vai ver se ele vai estar falando a verdade mesmo, né? Exato, até agora ele só ajudou. Então a partir de agora é o que a gente vai ver. O Renan tem grandes planos pra conseguir entrar na casa. É, porque tipo, a gente quer provas, a gente não quer só ficar falando, sabe? A gente quer se arriscar, a gente quer entrar no ninho, sabe, né, amor? É, a gente precisa saber o que tá acontecendo. É isso, então por isso que a gente tem que ter uma pessoa ajudando a gente, porque senão é impossível a gente ter esse contato. A gente nem sabia onde que o Renato ia... Porque o Renato vem, ele grava os vídeos e posta depois. É. Então como é que nós ia saber onde que ele tá? Só esse formante ajudando nós. E até agora ele tá ajudando, viu? Tá ajudando. E assim, o preço é alto, infelizmente. Então vamos esperar ele, deixa eu até ver se ele já enviou uma mensagem. E a gente, ó, com o nosso carro aqui, vocês acham que a gente não é americano? Me diz, você ia dizer que não é? Não, esse carro aqui não é de turista, é carro americano mesmo. A gente tá totalmente, ó, juro, um carro desse parado aqui, ó, num terrenão desse, o que você fala? Que é americano? Então, aí, então aqui é o nosso ponto de encontro, a gente vai esperar ele. Eu não sei se ele vai vir com o carro deles, não sei. Vamos esperar então, vamos ver se ele enviou uma mensagem. Seguinte, ele acabou de enviar um áudio. Dani, já tô a caminho, foi difícil. Mas deu pra despistar o Renato. Eu falei que eu precisava sair e fazer umas compras. E ele quis vir junto, inclusive. Eu falei, não, eu já venho. Mas foi meio difícil despistar ali, mas deu certo. Então já tô no caminho do ponto de encontro. Ai, fechou. Tudo bom, deu certo. Agora é só esperar e confiar e torcer pra não ser uma emboscada. O importante é a gente tentar. Então vamos esperar? Bora. Chegou junto, viu? Chegou e já foi embora. Não, só ele. Tem que ver, vamos abrir o porta-mala. É. Uma coisa que eu aprendi é olhar o porta-mala. Que bolo que vocês me puseram. Até que enfim, viu? Eric Mads. Que rolo que vocês me colocaram. Você é o nosso... informante. Nosso informante. Seguinte. Fala. Desliga o carro pra mim e abre o porta-mala. Não, tem, ó, eu vou falar. Não tem ninguém, não tem nada... Você sabe que eu sou... Ah, tem que ser, né? Pode abre ó. O porta-mala pra mim, por favor. Não tem ninguém aqui. Abre o porta-mala, por favor. Ó, eu vou contar o que eu puder. Não tem ninguém. Fechou, Eric. Não é desconfiança, mas não, você sabe eu sei, que eu sei. A gente tá... Se o Renato souber disso aqui, ele vai me matar enquanto eu estiver aqui. A gente sabe. Você sabe o quanto ele é fiel. Tá, seguinte. E eu tô sendo infiel. Não, você sabe que o preço é alto. O preço é alto. É aquela proposta ainda? É aquela proposta. O combinado é combinado. É irrecusável, gente. Vocês vão saber ainda. É, seguinte, esse é o carro que você... Esse é o carro que a gente tá. Foi aquele que você me passou no aeroporto. Foi aquele que a gente passou no aeroporto. Desde a hora que a gente saiu no aeroporto, é o que eu falei. É o esse, então, aqui. É o carro de vocês, é carro que vocês nosso. Estão usando nos Estados Unidos. Mano, carro mas... discreto, né? É, por que o Renato pegou um carro discreto? Por causa disso mesmo.
Porque eu acho que ele tá desconfiado, talvez não de vocês, mas aqui tem muito brasileiro, né? Ele não quer que chame atenção, e ele não quer que chame atenção, que é ele, porque a galera tá sabendo do carro, então a galera também tá querendo descobrir. E assim, gente, só pra vocês não me hatear aí, pelo amor de Deus. Mas é, eu tô fazendo isso porque eu quero ajudar vocês. Sim. Mas ó, eu vou ser sincero, eu não vou, pô, abrir onde tá o carro, vocês vão ter que se virar, eu vou não dar as pistas. Não, deixa com a gente. Senão vai dar muito, pra mim vai dar muito rolo. É isso que nós quer. Não. E ó, é assim, o Renato desconfiou de mim, por isso que eu fiquei chateado. Porque ó, ele tem 3 carros que ele já falou em vários vídeos, tá, que é segredo. O primeiro foi o Eclipse que ele revelou, o segundo é esse que a gente tá tentando descobrir. Né? Eu já sei, mas eu não vou falar. Quer dizer, eu desconfio, ele não me falou 100%. Mas é isso que eu tô achando esquisito. E o terceiro carro, ele não quer me contar. Mas ó, aí eu fiquei chateado, tá, entendeu? Tá você, o Dani e ele. Só, nós três. Como que vocês... Ele não falou pra vocês? Eu não sei se o Dani sabe, mas... E eles não querem te contar. Mas, assim, ó, o Renato, ele não quer falar exatamente nítido o carro que é. Ele já me falou... Ele quer esperar a hora do vídeo, tipo isso. É, ele já me falou, spoiler de tudo. Tipo assim, eu tenho 99% que eu sei que carro é. Mas eu ainda não vi o carro. E ainda eu não vou dizer, porque eu quero que vocês também tentem descobrir certo. Mas não parece que você não tá dando um truque aí sem carta, não? Não, não tô. Não tem ninguém envolvido, isso é certeza. Senão eu não ia passar onde tá a casa, eu não ia passar carro, a gente tá. Não tem o porquê eu ajudar metade. Tá, deixa eu entender. Vocês vão ficar aqui quanto tempo? A gente vai ficar aqui quase que uma semana. Uma semana? É, quase isso. Ele chegou em Orlando... A gente chegou... Só pra fazer a exportação? Só pra isso, veio só e vai pra embora? Isso. Resolveu ali, vai embora. Vai por onde o carro? Sai daqui ou vai, sai? Eu tenho quase certeza que vai por Miami e vai sair daqui. Mas eu preciso descobrir mais, vamos deixar rolar aqui o que vai... Renata é foda, não confia em ninguém também, né? Nada, pra ninguém. Seguinte, a gente precisa invadir a casa. Nossa, gente do céu. A gente precisa? A gente precisa, tipo assim, nós precisamos de uma prova concreta, porque até agora nós tá falando, diz que me diz, que diz que me diz. Porque ele provavelmente deve ter. Não é ninguém não, né? Não. Tio, eu nem cumprimento, igual não. Tá, não. Seguinte. Ó, vocês precisam entrar na casa, gente. Eu preciso mexer nas coisas dele pra ver se eu acho alguma documentação desse carro. Não, daqui a pouco o povo vai achar que ele tá também zoando. Porque já não é a primeira vez. Não, gente, ó, não tem zoeira aqui. Não é a primeira vez que o Renato passa a gente pra trás. Não, eu sei. E ele não pode nem imaginar que a gente veio. Editor, põe um replay quando o Renato saiu de Londrina e ele falou assim, estou indo pros Estados Unidos. A risadinha que ele deu olhando pra minha cara e do Renato. É. É isso aí, Estados Unidos, mano. Mas que lugar? Estados Unidos. Um presente pra mim? Hã? Falou pra vocês, entendeu? Tipo assim. Mas vai... Foi tipo, ele meio que só falou no dia, tô saindo. Como? Ah, eles não vão... Não vou conseguir ir atrás. É, ele subestimou nós, fala bem a verdade. É porque assim, ó, ele veio pro Drift, né? Que vocês sabem que a gente tava lá em Los Angeles. Tá. Ele veio lá pro Drift pra conhecer tudo. E eu já sabia que ele tinha que vir pra cá. Até porque a gente também tem que resolver sobre o BRZ dele, né? Então tem outro motivo lá além desse. Tem aí. Outras coisas. Mas o principal é esse carro. Tá, beleza. Entendeu? Se você falar que a gente consegue ir lá. Eu tenho que pensar uma estratégia de como é que vocês vão entrar na casa. Porque, meu, eu saio com eles. E toda vez que nem agora, foi mó difícil sair. Eu fui sair, o Renato meio que... Não, eu vou com você que eu também preciso fazer umas compras. Falei que ia comprar uns negócios pra... Mas não entrar disfarçado? Hã? Se não entrar disfarçado? Eu acho que é mesmo. Mas como é que vamos disfarçar do quê? Ah, nós se vira. É uma ideia. Porque, tipo, eles... Eu só quero perguntar uma coisa. O Renato só fala disso. Porque o Renato, ele é ansioso. É 23. O dia tem 24 horas, ele fala 25. Nossa, só de carro? Isso. É isso. Não, ó, a gente senta ali na piscina, fala do carro. A gente senta ali dentro da sala, fala do carro. Só que assim, ele não fala o nome do carro, ele fala o que ele vai fazer, o que ele vai fazer, como ele vai levar e não sei o que, e fica conversando. Nossa, Renato, ele é ansioso, ele não aguenta. Não dá, Renato, todo mundo é, mas ele é... Só que não dá, ele do nada ele fala uma coisa nada a ver pra despistar as pessoas que estão perto dele, né? É, então, ele já deu uma dica de outro carro pra mim, daí dali a pouco ele volta, tá meio difícil. Então, assim, eu vou lá na oficina que tá o carro, aí sim eu vou ter que ajudar, mas vou a gente ver. Tá confiando em você. Não, pode confiar, eu não... Mas... Eu falei, só mesmo que eu souber, deixa eu falar pra vocês. Aqui, ó. Não, ó, olho no olho, ó. Tá. Ó, olho no olho, engano. Né? Olho no olho, Estados Unidos, né? Estados Unidos. É, eu sei, eu tô jogando com a gente, eu fiquei com dó de vocês. Não, cara, a gente gastou horrores. Gente, ó, eu fiquei um pouco chateado com o Renato, porque ele desconfia de mim, assim. Não sei o porquê, porque eu nunca fiz isso. Desconfia da sombra dele. Desconfia da sombra dele. Por isso que eu tô ajudando vocês. Vocês estão longe, eu fiquei com dó. E é por isso. Mas eu não tá empenhado. Eu vou saber o carro que é. Não sei se vai ser hoje, amanhã, a hora que eu ver. Eu não vou contar pra vocês. Eu quero que vocês... Eu vou dar a pista pra vocês ir lá. O Eric tá ajudando a gente, mas assim...
nas informações sobre locais, chaves, endereço. Tudo que eu puder. Isso. É. E é isso que a gente precisa. Eu já falei como que o carro chegou, como que o carro poderia estar chegando. Mas você acha que lá na casa vai ter alguma documentação, alguma chave, alguma coisa? Com certeza. Algum papel de exportação, importação, né? Não, com certeza o Renato pegou alguma coisa com o Daniel. Pode ser que seja com o Daniel. Talvez vasculhar as coisas do Daniel. Porque essas coisas o Renato deixa pra ele. Legal, pode ser. Tá, vamos pensar então como que vocês vão invadir a casa. Ele não vai poder estar lá, ou se ele estiver lá vai ter que ser um disfarce muito louco. Mas agora que você saiu, ele falou que ia estar lá ou não? Falou que ia estar lá. Ele falou, não, vou ficar aqui porque eu tô com o carro. Aí eu falei que ia comprar, ele queria ir junto. Eu despistei e saí. Vocês só estão com esse carro? Só com esse carro. Não tem rastreador? Não tem, aí eu não sei. Você deve te imaginar. Mas vamos saber se tem rastreador aí. Acho que talvez tenha de aeroporto, né? É, gente? Talvez ele tenha um rastreador da própria empresa que alugou, né? Mas, é, mas não tem acesso com ele. Mas não deixou nada gravando aqui não, né? Não, não, pode ver. Eu tô gravando pro meu canal, a galera tá acompanhando, mas eu não tem nada pro Renato. Aqui. O OBD ali não tem nada atrás de... Vamos olhar no OBD aqui, que é aqueles... Às vezes coloca aqueles... Não, o OBD lá embaixo tá vazio. Não tem? Não. Olha. Não tem. Não, beleza. Então assim, Eu não, se tiver, não me impõe no morro, porque não. Eu tenho certeza que não. Nós estamos confiando só em você. Ficar, mas eles estão com um carro só, não tem como vir aqui. Eu andei um... Não, onde nós está? Nós está no meio do nada aqui. Amor. É perto, mas não é do lado. Fora aí, você tem alguma informação a mais que a gente precise ou não? Ó. De novidade? O que eu posso falar é o seguinte, que é o que eu sei. O carro está no Magrão, que é um amigo nosso, ele já deve ter falado já, que é aqui em Lakeland, né? Tá. Onde a gente está. Não é Orlando, né? Lakeland é perto. Do lado. E o carro tá lá, só que eu não sei ainda se o carro tá coberto, se o carro tá dentro de um container, se o carro tá dentro de um trailer, porque aqui tem muito trailer, a gente sabe qual que é, né? Mas o que impede nós de ir agora ir nessa oficina? Magrão. Ele não conhece vocês. Mas tem tipo... Não, se vocês... você conhece aqui. Se você entrar numa tipo, propriedade privada aqui, ó, nós tá aqui, ó. Se nós entrar... não tem muro, né? Por isso que não tem muro. Se nós entrar aqui, aqui é onde a gente tá. Se a gente ali, o cara quiser tirar o revólver e dar tiro em nós, ele tá tranquilo. É, porque aqui é outras leis, não, né? E a lei aqui funciona. E é por isso que não tem muro, né? Então, lá é tipo isso. E lá no Magrão tem portão com cadeado. Lá é uma oficina, tipo assim, tem ferramenta, oficina, tudo. Tudo, é uma oficina. Vários carros. É muito louco. Vários carros. Mas você acha que o Renato vai pra lá? Tem também que é segredo lá dentro do Magrão. Mas você acha que vai pra lá? Muito cuidado, porque assim, eu já vou arrumar uma treta com o Renato. Vocês estão arrumando treta com o Renato. A gente, se arrumar treta com o Magrão, aí lascou, gente. E esse Magrão é brasileiro? O que ele é? Magrão, ele é americanozão. Mas se... Não, mas ele... Não, ele fala em português. Mas ele é brasileiro, mas ele é naturalizado. Olha, vocês podem tentar, mas ele nem me bota perto. Não, mas eu preciso... Ah, ele não é tipo brasileiro legal, não, ele é brasileiro. Não, ele tá mais de 20 anos aqui. Ah, ele tem os papéis, tudo, ele pode... Tem arma, tudo. Tudo? Se entrar ali, você tá lascado. Na hora que você vai entrar nele assim, tem lá... Propriedade particular, não ultrapasse lá. Ah, tá escrito lá. Espécie, né? Tipo, todo lugar tem isso aqui. Então, beleza. Então, assim, vocês têm que tomar muito cuidado, gente. Ai, meu Deus do céu. Fechou, então vamos fazer assim. Vê vamos pra tentar gente essas pistas primeiro. Se a gente consegue entrar dentro da casa. A casa do Renato. Tem que me rebolar ali. Como o Renato quer sair e comprar as coisas. Mas... Você tenta qualquer coisa de alguma forma. Vou tentar forma. Uma forma. Vamos pensar junto. É, vamos pensar. Beleza, vamos pensar, fechou. Pensar. Vamos pensar em alguma coisa. Vamos ver se a gente consegue pelo menos um documento, alguma coisa que prove. Que seja provado que carro esse é. Carro. E aí a gente dá um jeito de pensar, de entrar na. Não precisa de algo concreto. Na oficina. Não, é o que eu falei. Eu não vou ser infiel no falar pra vocês já aqui que eu não sei o carro que é, mas se eu soubesse eu não ia falar. A gente precisa... Eu quero que vocês descubram, eu vou ajudar vocês a chegar até o carro. A gente precisa ver, tipo assim, o Renato dentro de algum carro. Que seja, não dentro desse, ó, né? Agora que você falou isso aí, o Renato tá doido pra na hora que o carro descer do container, do trailer, não sei como é que tá o carro, ele quer dar uma volta. Ele já falou, ele já deixou nítido. Ele grava tudo, ele não sabe assim. Aqui nos Estados Unidos, ele queria dar uma volta. Então, ele deixou nítido isso. Então esse é o momento, acho que a gente vai conseguir roubar esse carro. É, essa é a intenção. Toma cuidado, que vocês estão nos Estados Unidos. Vocês, o Renan sabe bem das leis aqui, gente. Tá, mas se eu roubar um carro, o que dá? Meu Deus. Mas é do Renato. É, mas aí tem que até ver. Até ele descobrir que é nóis. Mas aí tem que ver. Até ele descobrir que é vocês, tem que ver o sentimento na hora. Assim, eu não conheço essas turmas aí, não. Ah, será que o Renato fazeria isso? Até descobrir que o nariz foi retomado, né? Eu não sei, não, hein. É porque assim, se a gente roubar um carro. Entendeu? Você vai roubar o carro do cara que ele... Meu Deus do céu, não sei não. Você acha que ele é capaz de mandar a gente pra prisão? A gente perde os riscos? Não, mas acho que ele deixa vocês ficar um pouquinho dentro do carro lá, eu acho. É, porque acho que amor,
Eu não quero ser apanhada por um policial, não. Mas foi boa essa conversa, né? Primeira vez que a gente conversa com o Eric pessoalmente. É, sobre esse assunto. A gente só conversava por WhatsApp. Não, mas agora eu vejo que a gente pode confiar em você. Não, pode agora... ver, não tem nada. Só tem a gente que só tá com esse carro. Vocês vão ver ainda. Beleza. Só tá com esse carro mesmo. Eu quero ajudar, mas eu não posso ir 100% também, que eu quero que vocês... Não, tá bom. Importante que você... Eu não quero ser um cúmplice. Eu só tô sendo... Eu só tô te ajudando vocês, porque eu fiquei com dó de vocês virem pra cá. Meu, a despesa é cara, a viagem é longa, é cansativa. O jeito que o Renato fez com vocês também, eu falei, poxa. Não, ele, se ele fez, o então... você viu o que ele fez com o Renan, né? É, então. Ele divulgou a Dodge Ram achando que era minha, né? Pois se é. Fosse minha mesmo, tava lascado. E você sabe que se fosse com você, Eric, não teria perdão, né? É, ele faz. Desculpa, mas eu acho que sim. É isso, o Renato, o problema do Renato é que ele faz com todo mundo. É. E a nossa questão aqui também não é nada pessoal, né? Não. Tipo, nós gostamos do Renato do mesmo jeito, ele gosta de nós. Só que aqui é questão de conteúdo, é questão de quem tá na frente. Aqui é pra vocês que estão aí, meu. É. Tá tentando fazer de tudo. Exato, porque se você não tivesse canal, eu não ia estar aqui no Estados Unidos. Pra que você ia vir aqui fazer por vocês? Espera chegar, né? É, aí espera chegar. Mas isso aqui é por vocês que pede essa adrenalina. Então, agora a gente vai tentar entrar na casa do Renato. Não tem dor de voz aqui, não? Aí, ó. Então, é isso. A gente já acompanha que vai dar tudo certo e vamos entrar na casa do Renato. Então, é isso. Ui.